Agora, nesse momento aqui, o nosso grande Thiago vai fazer a entrega do cheque no valor de R$500 para a ganhadora do primeiro prêmio de R$500, que foi Dona Maria de Fátima, que está dodói, mas a sua filha Ieda vai receber aqui das mãos do gerente da Regional de Codó. Salva de palmas aí. Boa sorte. Gás botando, a sorte chega para quem acredita nela. E aí, vem na hora certa? Vem sim, com certeza. Quinhentão, hein? Vale a pena continuar comprando a Nacional Gás? Vale sim, com certeza. Ok, isso aí é mais uma felizada. Tchau, valeu.